demonstrou aquela hemorroíta que caminhou tanto tempo apenas para segurar em tuas vestes. Não temos ainda também, Senhor, o mesmo destemor com que vários dos teus apóstolos imolaram a vida para te servir. Mas, ao longo dos tempos, temos-nos acostumados com tua misericórdia, temos acostumado, Senhor, com tuas bênçãos, e por isso, pouco a pouco, vais se transformando em referência em nossa vida. Não foram poucas as vezes que nós te procuramos lamentando nossas dores, como os paralíticos, cegos e próprios.